Olá pessoal, espero que esteja tudo muito bem com vocês. Que é isto? Uma caixa preta BQ Aquarius X Pro, o topo de gama da BQ. Eu acabei de chegar do trabalho, recebi um package muito giro, vinha aqui dentro da BQ, também, gira, linda. E vinha lá dentro do BQ Aquarius X Pro, topo de gama da BQ. BQ Aquarius X é o topo de gama, BQ Aquarius X Pro está acima do topo de gama. Isto é muito bom. É tipo um Lamborghini, é muito bom. O que é que nós temos aqui? E porquê é que eu digo que é muito bom? Snapdragon 626. Nós temos Snapdragon 625 na Xiaomi, que é um excelente processador com uma excelente duração de bateria, brutais a nível de nanómetros, e por isso tem uma excelente gestão de bateria. E temos aqui um com 626. Digo eu, que ainda não experimentei, mas acredito que seja acima do 625, a nível de desempenho e a nível de duração de bateria, apesar de termos aqui um equipamento com 3100 de bateria, mas que tem Quick Charge 3.0. Opa, temos aqui um equipamento, quando eu vi, tipo, wow, 5.2 de ecrã IPS com DinoRex, se não me engano, pá, um ecrã resistente, que tem também tecnologia anti-dedadas, não ficam manchas dos dedos, supostamente, não, ainda não experimentei, obviamente. Pá, câmara de 12 megapixels Samsung, ok, com abertura de 1.8, ok, que são só valores, são só especificações, mas vamos ver na prática, mas eu acredito, espero muito deste equipamento, mesmo muito deste equipamento. Vou fazer um unboxing agora e depois vou fazer a análise daqui 2 semaninhas, 3 talvez. Trago-vos a análise para vos mostrar o que é que isto é, não é? Tem NFC, Quick Charge 3.0, já vos disse, fingerprint scanner, ok, leitor de impressões digitais. Pá, muito bom, dual SIM, mais micro SD, muito. Aliás, dual SIM ou nano SIM mais micro SD, pronto. Um package muito ao nível da. Ao nível não, muito parecido com o Honor, ok? Caixinha preta, BQ Aquarius, especificações, tudo muito fixe. Levantamos aqui em cima. Equipamento. Branco. 5.2 de ecrã, é isto que eu digo. 5, 5.2. Pá, é um filme na mão, é tipo. Obviamente que depende do tamanho da mão das pessoas, não é? Mas para mim, isto é muito fantástico. Vou mostrar mais de perto. Isto é muito, muito, muito. Espetacular na mão. Muito fixe, muito fixe, muito fixe. Ok, 2.5 de AirScreen no ecrã. Leitor de impressões digitais atrás. LED dual flash, câmara frontal, câmara traseira. USB tipo C. Temos aqui uma caixinha. Não é nada. Vamos lá ver. O que é que vem aqui dentro? Traz fones? Será que a BQ manda fones? Não me parece. Temos aqui um manual de acessórios da BQ. Não vou abrir. Quick Charge 3.0. Isto é só lindo. Adaptador europeu. Ok. A chavinha. A pecinha para tirar o leitor de cartões aqui de lado. E cabo. USB tipo C. Um bocado estranho aqui na ponta. USB tipo C e micro USB. Epá, o cabo é bué da grosso e bué da resistente. Gosto disto. Pessoal, temos aqui o equipamento. Temos aqui. Vou tirar aqui a traseira. Aplico a traseira para vocês verem. Melhor. Isto é atrás, não sei se é plástico, se é cerâmica, se é vidro. Não sei, mas está muito giro. Epá, está mesmo lindo o equipamento. Está mesmo lindo, lindo, lindo. Epá, esse 5.2 é o ideal. Jack 3.5, não tiraram BQ, vocês sabem como é que é. Jack 3.5, para fone, pessoal. USB tipo C, aqui os botões em baixo, que em princípio serão retroiluminados, ou talvez não, não sei, logo vemos. Pessoal, isto é muito fixe. Estejam atentos ao canal, pessoal. Tenho um monte de coisas para trazer. Tenho muita coisa. Tenho teclados mecânicos, tenho o MX Master para vos trazer, o rato, tenho aqui, anda cá, tenho aqui o Zoom H1, que está a gravação neste momento. Gravador. Pessoal, tenho imensa coisa para vos trazer. Teclados mecânicos, estão ali dois. Tem ali um tablet de 10 polegadas. Pessoal, há muita coisa a vir no canal. E já, desde já peço desculpa ou pelo som ou pela imagem. Não sei se alguma coisa poderá eventualmente estar mal. Estou a usar uma câmera nova. Já não estou a usar a minha Canon 600D. Estou a usar uma Sony RX100 Mark V. E estou a gravar o som aqui pelo Zoom H1, que antes ligava diretamente na máquina, na Canon. Estou a usar o microfone de lapela. Estou a isolar o quarto, como vocês estão aqui a ver atrás. Quando estiver totalmente isolado, talvez comece a usar o meu Rode. Vídeo micro, aliás, vídeo micro. É isso, pessoal. Um grande abraço para vocês todos. Vocês tinham saudades minhas, não tinham? Digam lá, aqui nos comentários vocês tinham saudades minhas. É isso. Zoom H1, versão 2.1.
que é em borracha. Borracha é tudo igual. Fiquem bem, pessoal. E até um próximo vídeo.